aí, não, os 300 degraus, a saca caiu. You may go. Thank you. You may go. Thank you. Descansar um pouquinho. Nossa senhora. Pregão. O preço aqui em 2011. O ingresso era 6 euros. E agora continua 6 euros. Muita atração da cidade que eu vi até agora, que não reajustou os valores. Quero mais uma paradinha de mim, por favor. Nossa, eu falta de forma física. Vai chegar na primeira sessão? Não. Uf, ainda bem que tá vazio. E aí chegamos na primeira sessão. Água aqui, tomar cuidado, muita água, coçada. Olha lá. Essa é a primeira parte da vista. Vai melhorar então. Ok. Vamos devagar aqui. Ainda bem que não vem ninguém. A energia foi embora. Mesa coberta, lá dá pra ver a Torre Eiffel.